parecida com essa, mas era mais bonitinha do que eu. Eu estava a olhar para esta e já estava a me lembrar. É. Emagreceu imenso, então. Já fez uma coisa. Emagreceu imenso. Já está por ver se eu vim de cabeça. É esta, é esta. And Angel scored 12.033. And the next competitor on the floor is Simona Castro-Lazzo from Chile.